Valeu pelo follow. Caralho! Você viu isso, mano? Essa parte da minha vida. Essa. Caramba, mano. Incrivelmente. O Exit Lag apoiou com R$ 2.500. Chama-se Pera aí, felicidade. deixa eu ver, deixa eu ver. Caralho. Muito obrigado aí, Exit Lag. Caramba, sempre fortalecendo o Exit Lag aí, ó. Porra. Além de fortalecer com patrocínio, ainda apoia dessa forma. Muito obrigado de coração. Exit Lag, apoio de vocês. Que Deus dê em dobro pra galera do Exit Lag, toda a equipe do Exit Lag aí, pessoal. Muito gente fina. Muito obrigado, Exit Lag. Show de bola. Depois eu vou dar uma notícia pra mãe, tratamento dela. Ainda bem que eu não sou cardíaco, né? Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa só PT e venha ser feliz. O Rubini já jogou. Deeply Fork, aleluia, Deeply Fork. Não acredito, velho. O sangue de Jesus tem poder. Depois de tem 20 poder, anos fazendo, tem porra. Poder. Aleluia. O sangue de Jesus tem poder. Aleluia, velho. O sangue de Jesus tem poder, porra. Aleluia. Fazer o seguinte, eu vou aperfeiçoar o char, né? Aí eu já fui no dia. Eu peguei na sexta-feira o char, no domingo eu fiz a latte da GT, juntei meus RL aqui, fizemos uma latte da GT. Aí eu vendi o ovo por 2.300. Eita, cuzão! Ah, morri! Morreu? Morri, morri, cuidado aí! Cuidado aí, galera! Caralho, eita aí! Eita aí! Estanquei. Eu bati 300 de vida de No me he puesto Prismatic Green, tío. No me había vuelto a poner Prismatic Green, loco.
No me había vuelto a poner Prismatic Ring, tío. Ah, tío. He empezado, tío, y no me he puesto ni el Prismatic Ring, loco. I just rested because I wanted to have it off the MS, okay? She's gonna teleport us soon and we're so fucked. No! What? Como não? Desgraça, eu dei dois echeta, velho. Velho. Como que o bicho não... O kurwa, znów się zanurowałem. Dobra, udało się. O kurwa! O nie! Zwraca! Misericórdia! Meu Deus! ¡Uf! ¡Ay, el ED que se muere! No sabe tirarse Suravita. Solo sabe tirarse Marres. ¿Pero qué te pasa, bro? ¿Por qué no te tienen un Exuravita? ¡Un 740! ¿Pero no se sabe tirar Suravita o qué pasa? ¡Loco, what the fuck! ¡Oh! ¡Ay, Dios mío! ¡Uno a tomar por culo! ¡Ay, Dios mío! ¡Ay, Dios mío! No, tío, esto es más fail, a tomar por culo. Yo me piro de aquí. Oh my god. Morreu. Matou o boss. Ficou online. Caralho, que porra foi essa, cara? O cara morreu junto com o boss. Uma vez no mês só, mano. Me pegaram aqui, rapaz. Filhantinho pegou outro target, mano. Caralho, cadê o meuzinho? Aí. Pegaram aqui já. Tô em roxa. Não dá. Ah, que caralho. Caralho, mano, eu tava sem o Might Ring no bagulho. Porra, velho. Eu tava sem o Might Ring no bagulho. Malignos. É muito bom, velho. Jogador número 1 é muito decente. Eu gostei pra caralho. Ah, porra. Ah, mentira. Maligno. Ah, mano, mentira, porque eu tava... Ah. Mano, eu vou morrer em todos os bonecos hoje, velho. Vai tomar no cu, cara. Ai, que desgraça, mano. Ainda nem dropou um itemzada, mano. Eu... Mano, eu...
Ah, mano, que desgraça, mano. Eu não tava com a magia de velocidade do Hotkey, velho. Tá